Assiste meu canal, tudo bem, tudo legal? Hoje a gente vai para um show de Valesca Maísa e aí a gente vai gravar um pouquinho para vocês lá. A gente vai gravar as atrações, algumas coisas, e a gente vai gravar também o show inteiro, né? E é em Jacobina, Bahia. E Jacobina é perto de Serrolândia, mais ou menos. Não, é perto, é uma cidade vizinha. Então a gente vai tentar gravar um pouquinho aí para vocês. Look dela. Ó, já, já tá gritando. A gente vai de tênis, né? Pra gente pular lá até as horas, se divertir, é mais Eu vou mostrar pra confortável. você. Aqui. Ó, Deixa amanhã tá tá. por aqui. Amanhã tá até parecendo Valesca Deixa tá por Maísa aqui. mesmo, ó. Com vocês, Valesca Maísa! Se posicionar, buscar mais, se preparar, que Ele vai te enviar.
isso te basta. Porque quem te prometeu é fiel, ele não mente. Deus procura pessoas. Os olhos do Senhor estão procurando pessoas. Que levanta a voz e diga: Senhor, eu sou exclusivo teu. Da minha boca não vai sair outra adoração para outro Deus. A minha adoração é tua. Eu me fiz exclusivo para te servir. Se os olhos do Senhor passar aqui na cidade de Jacobina essa noite, e ele perguntar, ele brotar lá do céu e perguntar: ei, a quem enviarei? Quem há de ir por nós? Será que tem alguém que vai dizer: eis-me aqui pro Senhor? Tem geração eleita aqui, tem sacerdócio.
aqueles a confiar teu poder, na tua providência, na tua intervenção. Cai assim na minha mente. Eu confio no teu agir, Jeová Jireh. Cai assim na minha paz, Jeová Jireh. Estabeleça assim que nessa noite, falei assim contigo. Um Deus que tem um nome acima de todos os nomes. Quem nesta noite, nós estamos adorando a esse Deus. Não estamos adorando a outro Deus, nós estamos adorando ao Senhor. Que tem poder de se manifestar aqui nessa noite como o Senhor bem quiser. Seus olhos e cante mais. Recontra.
dizendo: você já tentou demais, agora pare de sonhar. Então fui ler os meus projetos e comecei a analisar. Me conhecem, eu